Salve galera, David Will aqui. Então galera, hoje é o terceiro e último dia da fogueira. Nós já fizemos duas fogueiras, né? Uma foi dia 13, a outra foi dia 23 e agora dia 28 nós vamos fazer a última. Vocês estão lembrados, né, que nós tínhamos pegado toda a lenha, né? Ia montar tudo aqui, então tá mais fácil. A gente vai resolver umas coisas aqui do sítio aqui e mais tarde a gente monta toda a fogueira. Até onde que eu puxo? Vou medir esse trem então? Estica aí. Beleza, vamos medir agora. Deu 20 e pouco. Já pode enrolar já? Tá, vou pegar aqui. Ai, tá ficando pesado. Um chumbo louco. Nossa. Agora só falta mais um. Cê é louco? Pesado esse trem. Depois pega. Então galera, eu tive que sair correndo para desligar a energia lá no poste, porque chegou aquela máquina lá, tá vendo? Vou começar a mexer lá embaixo onde nós tirou os calipá lá. Mexer nos negócios lá, acho que vai abrir uma represa lá, alguma coisa assim. Eu vou que sabe mais. Tá, pega! Agora arrancou a carreta. Olha, cê é louco, é grande a bichinha, hein? Ela tá tirando umas toras do caminho ali pra poder passar. É louco. Vai que passa ali. Ah, passa, né? E lá foi. Agora sim tá começando a fazer o açude. Nossa, vai ficar da hora quando terminar isso aqui. Tô até vendo. Então galera, agora a gente vai buscar umas toras lá na frente, né? Aí depois a gente vai voltar lá pra medir um negócio lá da máquina lá. Cê é louco, dá pra ficar em pé aqui não. Ui. Tá, pega! Já escapa o celular da minha mão já. Olha só o que eu achei. Olha, o burro do Shrek. Burro! Olha, vem aqui, vem aqui. Vem aqui. Igualzinho, velho, ó. Mesma coisa. É ver ele mesmo, né? É louco, agora é só subir lá em cima e catar. Estoura lá. Olha aí, nós lá. Agora vamos voltar lá no açude, né? Pra ver como que tá. Caramba, o cara foi ligeiro, velho. Cê é louco, tá bem grande já. Ah, loguinho acaba então. Cê é louco. Vou descer lá embaixo. Ó, vou descer eu já. Deixa eu ver aqui. Vou lá. Ui, ui. Cê é louco. E lá vamos nós. Consegui. Então galera, depois que a gente resolveu tudo aqui, agora a gente vai montar a fogueira. Uma vez? Acendeu uma, lá vai outra. Ó o pipo! Então galera, a gente acendeu a fogueira um pouco mais cedo, aí ela diminuiu um pouco, aí a gente vai ter que reformar ela. Daqui a pouco nós faz isso, mas por enquanto só aproveitar. Agora sim! Ai caramba, que frio, velho! Vou chegar lá perto, sou bobo nada. Esquentar a mão aqui. Mas tá da hora, hein? Nós reformou e tudo, agora ficou bom. Ó, ficou show. Vou aproveitar e tirar umas fotos aqui.